Lima com Golfe, confirmando empate 4. Autorizado, Golfe livrando pistão 7. Clear for takeoff. Check. Clear on the approach. Ready to go. Approaching 09 left. Azul 4207, autorizado para Guarulhos, via Upers do Luno 0 por base, Upers do Luno 6 Posmo, após confirmação rota do plano de voo. Nível de voo 340, saída São Luno Leda Doco. Correção, saída São Luno Leda Morte, vai decolar da pistão 0, primeira curva direita, transponde 5473. On runway 09 left. Take off. Check. Caso 4207 autorizado da Guarulhos e Upers do Luno 0 por base. Upers do Luno 6 após, uma após com a nota do plano de voo. Nível de voo 340, saída São Luno, Leda Morte, decolagem da pistão no 0, primeira curva direita, transponde 5473, frequência do controle de Salvador, 120, decimal de 0. V1. Rotate. Positive right, gear up. Azul 4207, gear up. Gear up, lights out. LNAV. LNAV. Climb thrust. Climb thrust set. Set flaps up speed. Check. Flaps 5. Flaps 5. 1000 to go. VNAV. VNAV. Flaps 1. Flaps 1. Flaps up. Flaps up. Have to take off checklist. Stand by. E a Upers do Luno 44 até Porto Seguro, após de uniforme vender 857 Monsul, após direto, nível de voo 320. Engine bleeds, on, X, auto, landing gear, up, and off, flaps, up, and bleeds. After takeoff checklist.
3191 no transponder 5471. Sequência do controle Salvador 120 de Smart 0. 3191, cotejamento correto, sem pronto, pushback acionamento. Azul 14207 autorizado acionamento, quando a gente quer com a equipe de sol, seu próprio. Confirme que chamou o sol. Cadê a previsão? São Bruno. São Bruno. Transição ótima. O 4082, essa identificação, desta via para o Metro Uno para a mesa 050. Thousand to go. Então, 3745, confirma o horário do EOBT.
962, essa identificação dessa via Bonatti 1 para nível 060. Quem mandou para o controle da Azul 4082? Afirmo 4082. Azul 4082, negativo do não autorizado para o Santa. Tá, afirmo. Eu vou a. Eu faço a situação. Azul 4207, autorizado em área de atalado 10, 20, 20, 20, 20, 20, 20. Thousand to go. O 4082, autorizado descida para 2000 pés, final 9097, final ILS, tem que ser autorizado. Fono 962, autorizado descida para nível 0510. Autorizado 0510, volta 962. Do 4207, decolado aos 31, controle no 2018, boa viagem. Vou chamar o 208, obrigado, bom trabalho, do 2017. Controle Salvador, do dia, o azul 4207. Azul 4207, com controle na decolagem, desculpa via, saída São do Uno, para nível de voo 340. Subindo via na cola do Uno, 340, azul 4207.
3437, decolado ao 00, controle 120, décimo 8, por zero. Transition altitude, altimeters 2992. Transition altitude, altimeters 2992. Ladies and gentlemen, in a few moments we will begin our in-flight entertainment today. We will be showing one movie, and then the movie will be followed by a snack. And then we will also be showing some short clips and short news items. We have a request for the people sitting in the window seats. Please close your window shades. This is to assist all passengers to be able to view the movie much better. During the movie, all lights will be dimmed. Please use caution when getting up and using the restroom or walking the aisles. And please, if you are sitting in the aisle seat, keep all items clear of the aisle for other people and also for our flight attendants. Thank you for your cooperation.
094, autorizado táxi até o ponto de espera da pista no 0 via Índia, próximo ao ponto de espera de Chame Torre 18, nesse modo de CNH1 no 0. Com 094, autorizado a linha de decolagem com 0, 2 graus. Linha de decolagem 0, 094. Então, 3740, autorizado de esquerda, acima de Juliette, ativo no portão 08. Decola o 094. Decolado o 09, 0 da 18, bandeira. Obrigado, 308, pô. É, controle do 104. Do 1094, com funcionário de colagem, suba a via, saída mão para o 370. 370, com referência para o Flamengo? Após 2030, autorizado para o Flamengo. Após 2000, Flamengo. Controle 104.
Azul 4207, qual que é a minha velocidade em roda? Sim, 1.25.85, alterna 1.25.45. Azul 4207, confirme a velocidade em nós, por favor.
Quatro. Autorizado. Vou se livrar na pista 17. Azul 4207, autorizado para Guarulhos, via Upers do Luno 0 por base, Upers do Luno 6 Posmo, após confirmação do plano de voo. Nível de voo 340, saída São Luno Leda, Doco. Correção, saída São Luno Leda, Mote para decolagem da pista 10, primeira curva direita, transponder 5473, sequência do controle Salvador 120, decimal. Ladies and gentlemen, from the cockpit, this is your captain. We have now reached our cruise altitude and the seatbelt signs have been turned off, so you are free to leave our cabin. But I do recommend that you keep your seatbelt fastened any time you are seated. Please enjoy the flights and the cabin service, and I will get back to you with more updates as we get closer to our destination. Thank you. Gentlemen, in a few moments we will begin our meal service. You can find the meal and beverage choices.